Oi, gente, tudo bem? Quero estar mostrando para vocês aqui o meu ateliê que é montado na minha cozinha. Vamos lá, então. Vou começar pela saída da porta do meu quarto. Aqui é minha cozinha, a porta de saída da cozinha. Aqui eu tenho uma mesa, uma mesinha improvisada que eu ganhei. E aqui nessa mesa é onde eu corto as peças que eu monto. Esse meu balancinho para colocar rebite nas bolsas ou na peça que precisa. Aí esse kit aqui eu comprei no Mercado Livre, que é a base de corte junto com a régua do patchwork, que eu uso muito para fazer as minhas bolsas. Deixa eu mostrar aqui. Aqui é o armário onde eu guardo meus artesanatos. Daí eu tenho várias coisas aqui. Tá escuro, não vai dar para ver. Aqui são os meus artesanatos que eu faço. Mini farmacinha, necessaire, bolsas, mochilas. Ó. Eita, vai cair tudo. Já tá bem cheia, até parei um pouco de fazer. Aqui tem umas baguncinhas de costura. Aqui em cima eu tenho pedaços de tecido que quando eu vou diminuir alguma roupa, que eu faço conserto de roupa também, faço de tudo um pouco, artesanato, conserto roupa, monto algumas, às vezes quando precisa. Aqui tem pedaços de tecidos, quando eu vou fazer os consertos eu coloco aqui, aí sobra. Aqui tem algumas coisas, encomenda das minhas colegas, né, que já tá arrumado e até agora elas não vieram buscar, tô esperando. Aqui são algumas coisas de costura que eu tenho. Deixa eu tirar aqui. Tá um pouco bagunçado. Bastante, né? Tem alguns moldes aqui também. Olha que bonitinho. Olha aqui. Olha, aqui tem alfinetes. Tem algumas pedrinhas, ó, pra fazer decoração. Aqui tem alguns fios de pesponto para calça jeans, ó. Uns fios de pesponto. Tem mais alfinetes, agulha, alfinetes, tem bastante. Tem linha, fita métrica, giz para marcar, apontador que usa também para apontar o lápis de marcação. Tem alguns clipezinhos aqui que a gente usa bastante no artesanato aqui também, uns grampinhos, esse aqui também, muito bom. Nossa, minha mão tá tão ressecada. Aqui tem um agulheiro, eu quase não uso. Tá. Aqui em cima, onde eu tirei, tem vários vivos para as minhas bolsas, ó. Os vivos, aqui tem sintético, vermelho, rosa, branco. Para bolsa também. Deixa eu colocar aqui em cima. E meus moldes. Tem que achar um lugar para colocar eles, para não perder. Deixa eu mostrar. Meu Deus, tá uma bagunça aqui. Tá, fica aí. Então, gente, continuando. Aí aqui é minha cozinha, olha. A minha cozinha. E na minha cozinha é o meu mini ateliê. Aqui tem as duas máquinas, aqui é a pia, o fogão, geladeira, o armário. E, gente, essa aqui onde eu deixo meu notebook.
Aqui é minha máquina reta industrial, Jack F4. Tenho só uma cadeira por enquanto. Essa aqui é minha máquina overlock da Jack também, ela é a C3. Se vocês tiverem, olha, as minhas tesouras, meu cortador, fita métrica. Se vocês tiverem alguma máquina dessa, olha, vocês levam sorte. É uma ótima máquina. Olha que linda. Liguei ela ali agora. Ela tem luz de LED, tem o cortador. Olha, ai que susto. Cortador automático. Deixa eu fazer um teste aqui pra vocês verem. Mas é uma belezura. Costurar em pé. Eu só tenho uma cadeira, gente. Olha que lindo. No final da costura, ela sempre corta. Ó. Tá vendo? Quando ela não corta, você mesmo pode cortar aqui, ó. Vamos lá. Quer cortar por quê? Deve ter escapado alguma linha ali. Eu tô só com... Olha a minha overlock C3. Vamos testar agora. Aqui... Ai, tô com a minha garganta ruim. Aqui eu tenho um outro baúzinho que eu guardo umas coisinhas de costura também, ó. Tem um chaveirinho aqui que eu vou ter que jogar fora, que já tá enferrujado, que eu fazia aqueles trabalhinhos de biscuit, e daí eu fazia chaveirinho, e eles ficaram aqui e acabaram enferrujando. Tem mais aqui, depois eu vou tirar e vou jogar. Aqui tem... Ah, tem um monte de coisa. Tem agulha, tem tesoura, tem fio douradinho aqui que eu comprei pra fazer alguma coisa de artesanato, porque eu achei ele lindo. Esse cotonete aqui eu uso também no artesanato. Aqui tem um chaveirinho, ó, os que eu fazia de biscuit. Aqui tem algumas coisinhas de biscuit também, que eu vou ter que dar um fim. Aqui tem umas coisinhas, tudo dos artesanatos que eu fazia, de biscuit. A maioria. Aqui tem uma cola jeans que eu uso às vezes para fazer alguma reforma em roupa jeans. Esse aqui também é estojinho de maquiagem para os meus biscuits que eu fazia. Aqui tem os olhinhos. Aqui tem tinta. Tudo coisinha dos meus trabalhinhos que eu fazia de biscuit. Aí parei de fazer. Parei e vendi a maioria. Aqui eu tenho nessa caixa máscaras, que a gente sabe, né, que tá na época de se proteger. Eu pego assim, mas todo mundo sabe também que a gente tem que higienizar. Então eu deixo elas aqui dentro soltinhas, sem pacote, sem nada, porque a hora que o cliente quer, ela chega, vê, né? Não é todo mundo que tem paciência para ficar pegando em pacotinho, daí tem que tirar. Eu só coloco no pacotinho mesmo na hora de entregar. Daí tem alguns modelinhos quadrados, uns barquinhos, bico de pato. Já saiu bastante, graças a Deus. E ainda tem um tanto aqui, ó. Quando alguém precisa. O pessoal já sabe que eu vendo, daí vem. Vamos ver o que tem nessa outra caixa. Essa aqui é onde eu guardo minhas linhas, porque eu não tenho espaço na parede para colocar elas. Eu até tenho um espaço aqui, só que eu tenho medo de deixar elas ali e pegar pó. Então aqui dentro dessa caixa, é uma caixa de 2 litros, deixa eu ver. Ai, não sei a medida, é 20 litros, acho. Eu deixo elas todas aqui. A hora que eu preciso, só venho, né, tiro. Por enquanto eu só tenho uma caixa dessa, cheia de linhas. Mas assim que eu vou precisando, assim que o pessoal vai trazendo as roupas e eu vejo que eu não tenho a cor, eu vou lá e compro.
Aí aqui é a caixa das overlock, das linhas de overlock. Ai, pesado. Aqui tem linha de para fazer bolsas sintética, né? Que é a linha de elanca. Aqui também é linha de elanca, mas eu tenho bem pouca linha para sintético. Tem umas 4 só, 3, 4, umas 4. Essa aqui também é de sintético. Aí essas outras aqui é tudo para overlock. Daí tem essa pequenininha, overlock, tudo overlock. Esse aqui também eu comprei porque achei bonito. Eu nem sei no que eu vou usar. Paguei R$2,50. É uma linha verde metalizada, coisa linda. Tá aqui na hora que eu precisar. E nessa caixa tem bem pouca linha de overlock. Como eu falei, assim que eu vou precisando, eu vou comprando. Deixa eu pôr aqui no chão. Elas ficam aqui no chão porque não tem onde ficar. Eu não tenho espaço. Esse aqui também fica aqui em cima. Ai, haja paciência, né? Ó, meu Deus do céu. Aqui, vocês já viram que é a minha máquina. Aqui eu tenho um sacolão cheio de, vamos ver o que? Gente, eu tenho um monte de máscara aqui dentro. Tudo máscara de TNT, tá vendo? Tem muita gente que prefere esse tipo de máscara porque ela deixa respirar melhor. Então, dentro dessa sacola tem 200 máscaras de TNT. Mas assim, eu não fiz para vender particularmente, eu fiz porque é um pedido da prefeitura. A prefeitura contratou um pessoal aqui da minha cidade para fazer máscaras, ou de TNT ou de tricoline. E como o TNT é mais barato e tem muita gente que prefere por causa da respiração, eu optei, logicamente, por causa do dinheiro, por causa do valor primeiro, e também porque tem muita gente que prefere, assim. Olha, daí aqui eu tenho elástico nas caixinhas. Aqui eu tenho botões. Olha, os botões bem bonitinhos. De criança. Aí, olha, gente, que bonitinho. Até de tartaruguinha. Olha. Tem gente que prefere vir aqui em casa ou até no artesanato, bolsinha dá pra pôr. Como eu faço bastante. Aqui eu tenho agulha. Aqui eu tenho um gaveteiro cheio de zíper, cursor. Aqui eu tenho uns quadros. Gente, isso aqui tudo é pra bolsa, ó. Aqui eu tenho umas merdas. Ah, esse vídeo vai ficar comprido. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Mais uma gavetinha. Essa aqui tem... Gente, eu esqueci o nome disso aqui, acredita? Pra bolsa. Tem os quadros, aliás, as fivelas, né? Aquelas que passam as alças das bolsas. Eu esqueci, deu um branco total. As meias argola. E aqui tem meu elástico. Eu faço Aqui tem um martelinho que eu uso para artesanato e também uso para as calças jeans. Esse aqui eu guardo elástico nele. Aqui tem umas pecinhas de textil. Tem uns cordãozinhos. Aqui eu tenho os ilhós. Essa aqui é a outra parte dos tecel. Deixa eu ver
Esse aqui caiu. Aqui tem os meus tic-tac. Ó. Minhas peças de tic-tac. Eu uso nas minhas bolsinhas, ó. Uso nas minhas... Tem preto, tem vermelho. Uso para fazer os meus estojos. Deixa eu ver aqui o que eu tenho. Aqui tem mais uma régua, tem óleo para máquina, ali tem cola, tem umas alicate, tudo isso aqui eu vou ter que organizar, é que eu tô sem. Aqui eu tenho thinner, tem essas pedrinhas aqui, esses spikes. Daí eu tenho cordão, rolo de cordão. Esses alicates aqui também, que servem muito para artesanato. Olha, ele faz quase o mesmo trabalho do balancim, só que o balancim é melhor ainda. Esse aqui é meu alicatinho de tic-tac, daquelas pecinhas ali que eu mostrei agora há pouco. Aí aqui embaixo eu tenho essa fita aqui, né? É dupla face, esqueci o nome dessa fita aqui também. Tenho minha régua. Tem uns elásticos ali. Ai, gente, eu não vou mostrar tudo isso aqui porque faz uma bagunça. Gente, e é isso que eu tenho. Aqui eu já mostrei as minhas tesouras. Bom, gente, é isso. Aqui embaixo eu tenho um sacolão dos meus artesanatos. Que qualquer hora eu vou fazer um vídeo só deles. Tirar todos eles dali, vou mostrar pra vocês tudo que eu faço. Tá guardado ali e tá guardado no meu armário também, de artesanato. Então é isso, gente. Até cansei. Pra quem coloca desculpa, que não pode trabalhar em casa porque não tem espaço, é só vocês verem aí que não tem desculpa. A minha cozinha é super, hiper, mega pequena. E mesmo assim coube 2 máquinas, né? A reta e a overlock. E ainda sobrou espaço para colocar mais alguma coisa, mesmo sendo apertadinho. Tá bom, gente? Fica aí para vocês. Um beijo, se inscrevam e até mais. Tchau, tchau.